Então, ó, o que eu tenho a dizer é que funciona cortar assim, tá? Super bem, vai rapidão, ó. Eu afundei esse tanto aí muito rápido, né? Mas aí eu calculei, né? Esse diâmetro menos o furo dividido por 2, deu 27,5. Eu deixei com uns 22 aqui, vou tirar e terminar de cortar na mão.